Gurizada, esse é o Valkyrie da Rad Custom Shop, gurizada. Cara, que pedal animal. E deixa eu te contar a história sobre esse pedal. Há muito tempo aqui no meu canal eu fiz um review do Crystal Drive. Né? O Crystal Drive é um pedal da Rad Custom Shop que foi feito baseado no Vemuran do Matheus Assato. Só que de lá pra cá eles fizeram algumas atualizações, deram uma repaginada no pedal e essa é a nova versão desse pedal. E eu fiz alguns testes aqui, cara, ficou, ó, chuchu beleza, né, patrão? Ó, supimpa. Supimpa. Bom, pra mostrar esse pedal pra vocês, eu vou estar usando aqui a minha Tajima, né? Ela tem captadores da Custom Pickups, principalmente para ter essa pegada bem Matheus Assato, né? Esse é o som clean. Tá plugada num pré-amp ligada direto na minha interface de áudio. Então esse é o som clean. Olha aí, ó. Vou tocar um calypso. O que você acha, patrão? Não, eu sou fã de chimbim mesmo. Não, é sei. diferente. Calma. Que barbaridade, cara. Que sonzeira. Bom, esse é o som clean. Vamos ligar, pode perceber que ele tá todo fletado e vamos falar do som dele. Todo fletado ele tá assim. O interessante é que ele com o ganho no máximo me lembrou muito o drive do Greg Howell, né? Cara, sonzeira demais. Bom, vamos apresentar o pedal, né? Bom, aqui a gente tem o knob de volume e o de ganho. Embaixo a gente tem o knob de agudo. Esse knob do meio, que é o Shine, né? Ele é responsável por adicionar um brilho extra no som. Então, assim, além do agudo que você pode adicionar, você pode colocar mais um pouco de brilho ainda nesse pedal. E, cara, isso dá grandes possibilidades para trabalhar com as frequências ali, né? E do lado de cá você tem justamente o agudo, né? Então é bass, shine e agudo, né? No primeiro momento eu me confundi com esse aqui sendo agudo. Muito bem, o primeiro knob que eu quero mexer é o knob de ganho. Vamos para o lado menos. 2,5 aqui. Perceba como ele dá aquela enxugada no pedal. Essa vai pra patroa. Quase que dá pra tocar Menina de Berlim, né? Conhecer. Aí você puxou uma música que eu nunca parei pra tocar. Garota de Berlim. Menina de Berlim. Essa é a versão sulista aqui. Menina de Berlim. Som mais clean, né? Esse é um episódio que eu prefiro não expor da minha esposa, sabe? Fanzástica, cartaz do Supla e tudo mais, mas o Supla é massa mesmo, do Champs. Vamos aumentar esse ganho lá no 7,5. Perceba como já vem aquele drive um pouco mais clássico, né? Olha o que eu falei do Greg Howell. Sonzeira, dá pra tocar os ACDC, tranquilo. Não. Muito bem, vamos voltar esse ganho aqui no meio. Muito bem. Bom, agora eu vou mexer nos knobs de baixo ali. Vamos começar pelo grave. Vou tirar o grave do som. Vou tirar. Grave do som? O que foi? Tirar o grave de som. Grave de som. Perceba que o corpo do sinal sumiu.
Agora vamos adicionar uma gravidez aqui. Piada do momento essa. Muito bem. Vamos já. Parece o bonequinho da Michelão o som já. Muito bem, vamos voltar aqui. Agora a gente vai mexer no knob do Shine. Vamos diminuir. 2,5. Bom, vamos aumentar 7,5. Olha aí. Pode perceber que ele abriu legal aí o brilho do som. Tocar os cotos, hein? Muito bem, cara. Muito bacana. Diminuir o agudo agora em 2,5. Olha aí. Frequências agudas, cortadas. Viu? Vamos aumentar o agudo lá em cima agora pra gente ver o som agora. 7,5. Eu gostei mais desse som. Um pouco mais agudo. Principalmente na extrato, a mistura, né, dos caps. Tocar os Silvervolt. Essa patroa gosta. Eu vou mostrar para vocês como é que eu tenho usado. Eu tenho deixado o agudo aqui, um pouquinho mais de brilho, e esse aqui eu tenho gostado de usar o ganho acima, né? Ele como foi baseado no pedal do Matheus Assato, a ideia era ter um drive mais transparente, mas eu gostei dele principalmente porque ele me lembra muito o som da guitarra do Greg Howe. Essa guitarra que ela tem drive, mas o som ainda fica clean, né? Vou tocar os funk. Um arpejo. E penta em dupla. Aliás, se você tem dificuldade, né, com arpejos, penta em dupla, harmonia, cara, a gente tem um curso para você. Chama no WhatsApp que a gente explica como é que funciona. Esse aqui, essa é a regulagem, a forma que eu tenho mais usado. Sonzeira, gurizada. O pessoal da Rádio Custom Shop, muito obrigado pela confiança. E para você que ficou interessado nessa nova versão, né, no Valkyrie, o contato deles vai estar aqui e a gente vai conversar com eles a respeito de um cupom de desconto para vocês que acompanham o nosso trabalho também. Bom, não se esquece de se inscrever no nosso canal, deixa nos comentários o que você achou do pedal. Cara, eu particularmente gostei pra caramba. E também acompanhe os outros vídeos, né, que a gente tem aqui no canal. Tem muita dica, cara, para você que busca algumas lições de guitarra, de violão. Tem muita coisa aqui no canal. Review e gratuito.
inscrito no canal. Free. Lembra dessa frase do Papalegos? Free. Então dá uma olhadinha, cara, que vai ajudar você a tocar melhor. E se inscreve, venha fazer parte da nossa família aí, cara, pra gente trocar ideia. Tamo junto. Bom, vou terminar fazendo aquele sonzinho, como sempre. Valeu, gurizada. Até mais.